E aí, pessoal que acompanha o canal Faça Você Mesmo. Estamos aqui mais uma vez para fazer um vídeo para vocês. A gente tem aqui, ó, o nosso refletor de LED de 50 watts que a gente instalou na garagem lá de casa, né? A gente fez um vídeo mostrando essa instalação no dia. Vou deixar o card aparecendo aqui para você assistir, se você quiser. E agora, o refletor de LED deu problema. Algumas pessoas perguntaram quanto tempo durou, né? Se ainda estava funcionando. E nós estamos gravando hoje aqui em meados de maio de 2019. E tem mais ou menos um mês que o refletor deu problema. Eu estou gravando o vídeo só agora. Então bota aí abril de 2019. Aí vocês assistam um vídeo do card que eu deixei para ver a data, né, de quando foi instalado esse refletor e o tempo que ele durou, para vocês terem uma noção. Então, ele deu problema, não acende mais, né? Estou aqui com um multímetro, com um ponto de energia, que é pra gente mostrar para vocês. Vou até ligar aqui, ó. Vocês verem que o refletor não funciona. A gente liga aqui direto na tomada aqui, ó. E ele deveria acender e não acende. E eu vou mostrar para vocês como a gente vai consertar o refletor. Mas eu vou mostrar como testar o refletor. Porque se você entrar na internet aí e colocar como consertar refletor de LED, você vai achar vários vídeos mostrando como trocar o LED ou como trocar o LED e o reator. Mas ninguém mostra como testar para chegar a uma conclusão de que aquelas peças realmente devem ser trocadas. Ou pode ser só o LED, pode ser só o reator, ou podem ser as duas coisas. Na internet só mostra trocando, não mostra testando como é que vai dizer qual das peças tem que trocar. Então é isso que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. A gente vai desmontar o refletor e vai ensinar vocês a testar as duas peças que tem dentro dele, que é um reator e uma placa de LED, para você saber realmente o que precisa ser trocado ou não. Porque chegar a dizer que vai consertar e trocar tudo é fácil. Agora, o certo é você procurar o defeito e trocar somente o que está ruim. Então vamos lá, vou mudar a câmera de posição para a gente desmontar o refletor e vocês verem os testes que a gente vai fazer. E aqui está, ó, mais uma vez, para vocês poderem ver, ó. A gente está aqui com o multímetro ligado. Deixa eu ligar ele aqui, ó, na nossa fonte de energia aqui, na nossa tomada que a gente colocou. Para vocês poderem ver que tem energia e o refletor não acende, tá vendo? O multímetro marcando aqui, ó, 120 volts, tá vendo só? E agora eu vou pegar o refletor e vou colocar aqui, ó, e ele deveria acender e não acende. A gente liga aqui os dois fios e nada do refletor acender. Então vamos a, então, a desmontagem do refletor. A gente desmontar, primeiramente, ó, são quatro parafusos aqui no lado de fora do refletor que a gente vai tirar agora. Soltando aqui os parafusos, os quatro parafusos, a gente vai retirar essa primeira moldura aqui, ó. Tá vendo? Primeira moldura do refletor. Vou deixar de lado aqui, em algum lugar aqui. E agora a gente tem um vidro. Deixa eu ver se o vidro tem alguma cola, alguma coisa. Aparentemente não. Olha, tinha uma cola, um silicone aqui, ó, mas já tá seco, ó. Vou tirar aqui para vocês poderem ver. Ele tá funcionando como se fosse uma junta, ó. É um vidro, tá, pessoal? Vocês tomam muito cuidado para você não deixar cair, não quebrar. Ó, aqui a gente tem, ó, silicone, ó, que está funcionando como uma junta. Silicone, a gente depois coloca um silicone novo. Depois eu vou avaliar se isso daqui é uma junta mesmo ou se é um silicone que tomou a forma de uma junta. Na hora que eu for montar, eu falo para vocês. E agora aqui, ó, o refletor já ficou bem mais leve. Nossa, como é que esse vidro era pesado. A gente tem essa chapa aqui, ó, que é o defletor, que a gente vai retirar também. Ela tem um parafuso aqui, ó, outro aqui. Deveria ter, ó, mais um parafuso aqui e mais um parafuso aqui, que não tem. Uma economia porca do fabricante do refletor.
né? Quando a gente for montar, eu vou colocar mais um parafuso aqui e mais um aqui. Então, vamos retirar aqui. Tá aqui o refletor. Muito fácil de amassar, tá, pessoal? Cuidado na hora que for manusear ele. É um alumíniozinho muito fininho. E você pode amassar à toa. Parece até papel alumínio de embrulhar bolo, embrulhar comida. Bem fraquinho mesmo, bem frágilzinho. Tá? Então, cuidado também na hora de manusear aqui essa peça do refletor. E aqui estamos, ó. Esse aqui é o nosso refletor. Olha só a qualidade do negócio. Olha o fio negativo, o fio terra, que muita gente criticou que eu não liguei quando eu fiz a instalação. Eu só liguei a fase e o neutro. Aqui, ó, se eu tivesse ligado o fio terra, de que tinha adiantado? Ó, o fio terra não está ligado em nada dentro do refletor. É uma peça aí com uma qualidade construtiva, o fabricante não se atenta muito aí à qualidade do produto. Então vamos lá fazer os testes agora. A gente tem aqui, ó, um reator e a placa de LED, né, com um chip de LED que o pessoal chama. O que que acontece? Quando a gente liga na energia aqui, a energia entra, passa por esse reator, ela é transformada para a voltagem do LED aqui. E a gente vai testar. Se eu não me engano, deixa eu ver se esse refletor tem alguma coisa escrito. Vou descolar ele aqui. Ele tem uma cola muito boa, muito forte aqui. O que era para ser bom, não é. E o que era para ser simples, eles colaram bem colado. Eu vou tentar descolar aqui para ver. Vamos fazer melhor. Ao invés de eu descolar, vamos ver se está saindo voltagem aqui quando a gente liga na tomada. Se estiver saindo voltagem aqui, a gente sabe que a placa de LED está ruim. Se não estiver saindo voltagem aqui, a gente sabe que o reator está ruim. O LED pode estar ruim também? Pode. Mas primeiro a gente tem que trocar o reator. Então vamos testar aqui. Pegar o multímetro. Vou ligar ele na energia. E fazer o teste com o multímetro aqui. Então vamos fazer o teste. O refletor está ligado na energia. E a gente vai testar aqui a saída do reator. Eu pesquisei na internet. Era o que eu estava tentando descolar o reator aqui. Para a gente poder verificar, mas o fabricante cola justamente a parte que tem a instrução, que tem os valores do reator, eles colocam a cola e colocam para baixo, justamente para dificultar, né, uma possível manutenção por parte aí do consumidor, né, do técnico, para atrapalhar o técnico, eles omitem a informação que estaria aqui no reator, na parte que eles colaram na carcaça. Eu pesquisei na internet. Parece que tem que sair mais ou menos 43 ou 48 volts, se eu não me engano, aqui. Então vamos verificar aqui, ó. Vamos colocar o multímetro. Ó, ele está dando ali, não sei se vocês estão conseguindo ver, eu vou dar um foco aí. Ele está dando 110, 114 volts. É como se estivesse passando direto, a corrente direta aqui. Então é bem provável que o reator ficou ruim, né? Não está cumprindo mais a sua função e deixando passar a corrente de 110 volts, né? A voltagem, no caso, de 110 volts, né? Uma tensão de 110 volts, quando no caso seriam 40. Vamos verificar se essa tensão ela está alternada. A gente inverte as ponteiras. Não, ela está com polaridade, ó, porque a gente pode ver agora que ela está marcando o valor negativo, né? Quando a gente inverte as polaridades. Mas ela está com uma voltagem muito alta. Está vendo só? Está dando 114 volts. Então é bem provável que o reator está ruim. Vou tentar descolar ele daqui para a gente ver se consegue ler alguma inscrição nele. Se ele tem algum valor marcado na carcaça dele ali. Então aqui, pessoal, eu consegui com a chave de fenda. Coloquei aqui embaixo, forcei um pouquinho. Soltou da cola. E aqui é o que eu estava falando para vocês, ó. O fabricante tenta esconder da gente. Deixa eu levantar aqui um pouco para a gente poder pegar melhor. Eu descolei, ó, e aqui está a informação que eu estava falando para vocês, ó. Pode ver aí, ó, entrada, né? Tem ali em cima LED drive,
ZRA03 10 watts. É o modelo do driver, né? Ele tá até abrindo aqui a tampa dele aqui, ó. Depois a gente vai desmontar para ver. E tá lá, input. Corrente alternada AC, né? 85 a 265 volts. Então você pode ligar esse refletor, tanto faz numa rede de 115 volts ou numa rede de 220 volts, né? E a saída, output, ali embaixo, está escrito DC, corrente contínua, de 24 a 40 volts. Então, era esse valor que a gente teria que ter encontrado aqui. Um valor de 24 a 40 volts aqui nesses dois fios que a gente testou com o multímetro. Como ele está dando 110 volts, 115 volts, ele está passando direto. Então, o nosso drive aqui, o nosso reator, ficou com defeito. Ele provavelmente deu um curto e deixou passar corrente direto para o LED. Queimou o LED aqui também. Então a gente vai ter que trocar os dois. Vai ter que trocar o conjunto completo, conforme o pessoal fala aí, né, nos vídeos. Então a gente vai afrouxar aqui a porca para poder soltar tudo isso e trocar aqui o nosso drive. A gente vai comprar e quando chegar a gente vai continuar aí na sequência. Na próxima cena vocês vão ver a gente colocando ele no lugar. Para desmontarmos aqui o sistema de fiação, vocês podem ver que ele tem uma porquinha desse lado e do lado de cá também uma porquinha. Então a gente vai segurar aqui com alicate desse jeito e vai afrouxar a porca de dentro com outro alicate. Não precisa ter chave, nada especial, porque esse aqui não é apertado demais. É só para manter no lugar, tá vendo? Já tá frouxo, já posso até soltar o alicate e rodar com a mão aqui. A gente vai retirar aqui essa conexão aqui por onde passam os fios, que é desse jeito, justamente para poder não entrar água, né? Aqui, ó, soltou. A gente vai tirar, passar o fio aqui por dentro. Vamos puxar aqui, ó. O fio vai sair. Eu vou desfazer aqui, ó. Vou até cortar. Vou pegar o alicate de corte. Vou cortar aqui, porque vai vir um sistema novo, que aqui tá com fita isolante. Então aqui, ó, pode ver que tá passando. Eu vou só cortar para terminar de retirar aqui. Pronto, saiu aqui o acabamento. Tá vendo? É uma buchinha de plástico que tem aqui dentro para evitar a entrada de água no refletor. Tá vendo? Do lado de cá a gente consegue ver muito bem a buchinha. Tá vendo? Então, é um sisteminha aí que tem para... Tem uma outra porquinha aqui, ó. Aqui são duas porcas, eu já não sabia, tá vendo? Então, sisteminha aí, ó, borrachinha, tudo para não entrar água. Vamos lá, vamos tirar. Vamos tirar aqui, vamos botar a porca. Vamos deixar ele aqui no lugar dele até chegar o conjunto novo, né? Só para não perder. E aqui a gente retira o LED também com a chave Phillips. E aqui, ó, terminando de tirar o último parafuso, ó, a gente tem a placa do LED já toda solta. Tá vendo aí? Então a gente vai ter que trocar aqui, no nosso caso, a gente vai ter que trocar o conjunto todo. O inversor, que eles falam, reator, né? E essa placa de LED aqui. A gente vai procurar para comprar aí na internet, vou ver se eu acho em loja de eletrônica pronta entrega. E na sequência, agora sim, na sequência, a gente vai remontar o refletor no lugar. A nível de curiosidade, ó, eu abri aqui o nosso inversor, tirei a carcaça dele. Ele vinha envolvido aqui com uma espécie de fita, tipo um papel. E aqui dentro, ó, tem esse circuito aqui eletrônico, um transformador, dois capacitores. Tem um circuito integrado aqui, tá vendo? Tem mais uns outros componentes SMD aqui, uns bem pequenininhos aqui, aqui, aqui. Bastante coisa. Então isso aqui é o inversor. E ele vem todo envolto aqui, ó,
tipo um silicone, né? Para cobrir ele todo, para evitar vibração, umidade, tudo aí que o refletor possa sofrer aí no local onde ele estiver instalado. Então eu descasquei tudo, ó, ficou essa farofa aqui. E tá aqui, ó, um inversor que deu defeito e, consequentemente, estragou aqui o nosso LED. Então é isso aí. Na sequência aí, peça nova, montagem e o teste para a gente ver como é que vai ficar. Aqui está, pessoal, ó, o kit com chip de LED novo, mais o seu driver. O driver, inversor, reator, o pessoal dá vários nomes para isso aqui. A gente já colou uma fita dupla face nele, para a gente poder estar prendendo ele aqui no lugar dele. Que vocês viram que o outro estava com uma cola. Esse aqui eu vou colocar com fita dupla face. E aqui está o velho, ó. Vocês podem ver que o chip, ó, é bem dizer igual, né? Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer, prender o chip aqui, ó, no mesmo lugar onde estava o outro, com parafuso. Mas você não pode prender o chip direto aqui, porque você precisa de uma pasta térmica. Disso daqui, ó. Pasta térmica, porque essa carcaça do refletor, ela é o dissipador de calor aqui do nosso refletor. Então a gente vai botar um pouco de pasta térmica aqui, né, dentro do refletor, para poder colar o refletor. Então eu vou passar a pasta térmica aqui, ó, nas costas do chip de LED. Tá, pessoal? Isso aqui pode botar, não tem problema. Se ficar demais, ela vai espalhar para fora. E você depois retira o excesso. Tá vendo aqui, ó? Tá bem caprichado aqui a quantidade de pasta térmica. Então vamos colocar ele aqui, ó, desse jeito, na posição dele, e apertar os parafusos. Deixa eu tirar esse excesso de pasta aqui dos meus dedos, que ela é bem grudenta, né? E a gente já volta para continuar. Voltando aqui, ó, já prendi o chip de LED. A pasta térmica não ficou sobrando para baixo, ficou toda embaixo do chip. Já colei aqui o reator no seu lugar. Já passei o fio aqui pelo furo com essa peça que veda. É só desenroscar essa porquinha aqui que você vai conseguir colocar. Já prendi aqui o fio terra aqui também, né? E agora falta somente a gente fazer a solda do fio positivo e do fio negativo aqui, ó, nos terminais do LED. É um do lado de cá e um do outro lado, do lado de cá. Sendo que esses fios, ó, um aqui, tá vendo? Um aqui desse lado e o outro aqui do lado de cá. Sendo que tem posição, não pode soldar de qualquer lado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. O chip de LED aqui, ele tem uma marcação. Aqui, eu não sei se eu vou conseguir mostrar. Você vai conseguir ver no seu. Bem aqui ele tem uma marcação de mais. E aqui uma marcação de menos. Isso significa que é positivo e negativo. E o que que acontece? Mas como é que eu vou saber que esse terminal é referente ao positivo, que esse é o negativo, se a marcação está aqui e aqui? Tá vendo só? Então você repara que aqui do lado do chip, aqui, ó, ele tem uma parte de metal aqui e aqui. E se você observar, ela vai para debaixo aqui dessa parte aqui, que é onde acende, onde faz a luz. Então o que que a gente vai fazer para descobrir qual é o positivo e qual é o negativo? O positivo está aqui, a marcação dele, né? Então a gente vai pegar aqui, ó, com o multímetro, na escala de teste de continuidade. Tá vendo só? Se a gente juntar as duas ponteiras do multímetro, a gente vai ter o bip, né, o ruído. Então aqui a gente vai fazer assim, ó. A gente vai pegar, ó, esse é o positivo, tá vendo aqui? Então eu vou encostar aqui. Vou pegar e vou colocar do lado de cá, ó. Deu continuidade desse lado, tá vendo? Do lado de cá não deu. Então esse lado é o lado positivo. Então a gente vai soldar desse lado o fio vermelho aqui, ó. Tá vendo? Vai soldar o fio vermelho. E só para confirmar, vamos colocar a ponteira de teste aqui no lado negativo e vamos colocar aqui, ó. Lado negativo ele dá sinal, no lado de cá não vai dar sinal porque é o lado positivo. Então aqui é o positivo e aqui é o negativo. E você vai descobrir
fazendo esse teste que eu mostrei para você agora. E a gente vai fazer a solda, vai ficar desse jeito aqui assim, ó. Tá entendendo? Vai fazer a solda nos dois terminais externos. Então eu vou botar o ferro de solda para esquentar, vou dar um pingo de solda aqui e volto para a gente fazer um teste para ver se o refletor vai acender. Aqui está, foi feita a solda, positivo e negativo, conforme eu mostrei para vocês. Um detalhe que eu não falei antes, tá vendo o reator, onde é que está o driver, o inversor? Tá desse lado, né? Você não pode colocar do outro lado, por quê? Tem que prestar atenção na hora da montagem, porque senão vai atrapalhar na hora de você colocar o dissipador de luz, tá vendo? Ele tem que ficar aqui na parte de baixo. Então vamos fazer um teste aqui, né? Vamos tirar isso aqui, vamos fazer um teste só para ver ele acender rapidinho, né? Eu já deixei aqui um fio ligado na energia para a gente fazer um teste. Então vamos lá, vamos ligar aqui rapidinho, fazer o teste para a gente ver acender. Tá vendo aí, ó? Acendeu e apagou. Então agora a gente vai montar, colocar o defletor de luz, que é essa peça aqui, colocar a borrachinha que veio de vedação, colocar o vidro, a capa e a parafusar. E aí tá consertado, reparado o nosso refletor de LED, que a gente ensinou a você a testar para saber por que que tem que trocar cada uma das peças. Então é isso aí, pessoal. Para você que gostou, vou deixar aqui duas dicas de vídeo aí sobre elétrica, sobre manutenção do canal para vocês. Se você gostou, dê aquele like, aquele joinha, se inscreve no canal e aguarda a gente aí nos próximos vídeos.